Hola, ¿qué amigos? Seguimos en el simposio de cultivo de orquídeas, interesantes charlas, aprendiendo un montón. Ahora estamos con Ceci, quien nos va a hablar del uso de las pruebas del tetrasolio para evaluar semillas de orquídeas. Es un tema súper interesante, necesitamos aprender a conocer las semillas de orquídeas para que no nos metan gato por liebre. Y hoy, además de conocerlas, vamos a ver cómo probar su viabilidad con este método que es tan conocido en el tema de las semillas. Leticia. Sí. Hola Ceci, buenos días, buenas tardes para ti. Muchas gracias por haber aceptado darnos esta charla tan interesante, que es cómo saber si las semillas de orquídeas que nosotros hemos guardado están viables o no están viables y para ponerlas en el laboratorio y no perder el tiempo de poner semillas en un laboratorio que sabemos que no van a funcionar. Les quiero contar, Ceci es investigadora, doctora en ciencias. De la Universidad de Presidente Prudente, igual que Nelson, junto con Nelson, su esposo, han hecho un trabajo excelente con el proyecto OSU de los Jardines Botánicos de Kew en la conservación de las semillas de orquídeas. Ellos están muy dedicados a la conservación de las semillas de orquídeas y de ver la viabilidad de estas semillas que se conservan. Ceci, muchísimas gracias. Y pues ya te dejo para que inicies tu charla tan interesante. Ah, si hablas en portugués, sí o sí, te entendemos perfectamente bien. No te oímos, Ceci. Creo que será que está apagado tu micrófono. Ceci, no te escucho. A ver. Voy a entrar aquí al. Hazme un favor. Blanca, hazme un favor. Ceci, ¿puedes revisar tu audífono? Entonces aquí mostran unos lugares que estuvimos en con mis amigos, donde son bosques de arenama, bosques de chamamá, donde aquí vemos que las aguas son color Coca-Cola, son color colombiano, color así, porque son bosques de arena blanca, cuando las hojas caen. ¿Están me oyendo ahora? Ya, ahora sí, ya, perfecto, listo. Tá. Desculpe, gente. Deixa eu voltar a compartilhar. Cristalinas y sanas. Sí, ya. Carolina, gracias. Por favor, compartir otra vez tu pantalla que la dejaste de compartir. Sí. Ya estoy en compartir. Para compartir tu pantalla. Sí, ahora ya compartiré. Bom, desculpe-me, gente, pelo problema técnico. Gostaria de agradecer muito a Letícia e a toda a comissão organizadora pela iniciativa e pelo convite. Vou procurar trazer aqui um pouco da nossa experiência com o teste de tetrasolio. Só para contar um pouquinho da nossa história, eu sou uma pesquisadora ligada à produção e tecnologia de sementes de plantas cultivadas,
mas devido ao envolvimento com o meu marido, que sempre foi um cultivador de orquídeas desde muito jovem, e tendo a oportunidade de trabalhar com sementes de orquídeas, eu fui tentando compartilhar um pouquinho do que eu já conhecia para sementes de grandes culturas, aplicando as sementes de orquídeas. Só passando um pouquinho pelo histórico do teste de tetrazóleo, ele é um teste rápido e ganhou notoriedade exatamente por ser um teste rápido. As pesquisas, né, e o desenvolvimento com o teste de tetrazóleo tem início por volta de 1920, quando descobriu-se que era possível medir a atividade de diversas enzimas, né, como peroxidase, catalase, oxidase e outras enzimas. E mais ou menos em paralelo, havia estudos com corantes para determinar qualidade de sementes, mas sem sucesso e sem precisão. Os primeiros estudos bem-sucedidos ocorreram em 1922, usando sais de telúrio e selênio na Europa, e que, a partir de 1935, foram aperfeiçoados utilizando selênio no Japão por um pesquisador chamado Hasegawa. Naquela época, o compartilhamento de informações era muito mais difícil do que é hoje. Então, essas informações de sucesso obtidos lá no Japão demoraram a chegar na Europa. Esse sucesso foi compartilhado com os europeus a partir de 1940 e chamou muito a atenção de um grego que estudava na Alemanha à época, que compartilhou informações com Hasegawa e começou a aperfeiçoar esse teste agora na Alemanha. Porém, embora tenha tido sucesso com a utilização de selênio na determinação de regiões vivas coloridas nas sementes, foi constatado toxicidade desse selênio aos analistas de sementes. Então, a partir daí, Lacon, ele começou a testar diversos sais e concluiu que o mais adequado era o 2,3,5 trifenil cloreto de tetrazóleo, que era possível obter resultados precisos, resultados importantes, sem a toxicidade do selênio. A partir do término da Segunda Guerra, os estudos se desenvolveram também nos Estados Unidos, porque com o término da Segunda Guerra, os Estados Unidos acabaram divulgando investigações que haviam ocorrido na Alemanha no período pré-guerra. E a partir, então, das próximas décadas, ocorreu um grande desenvolvimento da utilização do teste de tetrazóleo para determinação da viabilidade em diversas culturas, né? Um pesquisador de destaque foi o senhor Delucci, e em seguida, né, também os pesquisadores Grabe e Moore. Esse pesquisador Moore, ele acabou compilando
as informações já com indicações de metodologia para a utilização do teste de tetrazólio para 650 espécies, cuja compilação foi publicada pela ISTA num manual chamado Manual do Teste de Tetrazólio. Embora seja de 1986, ainda é utilizado e aplicado até hoje para muitas espécies, principalmente de cultivadas e algumas florestais, flores, frutíferas. Esse teste, ele chegou ao Brasil mais ou menos na década de 70, trazido por professores que foram estudar nos Estados Unidos por um convênio entre o Ministério da Agricultura do Brasil e Universidade Americana, principalmente a Universidade Estadual do Mississippi. E a partir, então, de 1985, com a publicação da metodologia do teste de tetrazólio em sementes de soja, ele passou a ser amplamente utilizado para a verificação de qualidade de sementes de soja. E hoje, aqui no Brasil, ele tem um uso rotineiro muito grande na indústria de sementes de soja e de gramíneas forrageiras. O princípio do teste está baseado na atividade de enzimas do processo respiratório que são ativadas são enzimas respiratórias e que estão localizadas na organela chamada mitocôndria, que é uma organela presente em todas as células vivas, animais ou vegetais. Portanto, o teste de tetrazólio, ele marca células vivas em animais e vegetais. Então, essas enzimas desidrogenases catalisam reações respiratórias nas mitocôndrias. E nas mitocôndrias, a principal dessas enzimas é a desidrogenase do ácido málico e que acontece, né, tanto aqui na glicólise quanto no ciclo de Krebs. Aqui só para dar uma lembradinha, né, que nós temos a membrana da mitocôndria, a região do citoplasma celular, né, e a região aqui interna a mitocôndria. Então, em todas essas regiões acontecem reações específicas da respiração e é a partir, então, da ativação da respiração nas sementes que a gente consegue produzir essa reação com o sal de tetrazóleo. Então, só para deixar claro, né? O sal de tetrazóleo reage com prótons produzidos na respiração, que são, essa reação é catalisada pelas enzimas desidrogenases, reduzindo o sal de tetrazóleo e produzindo um composto chamado trifenilformazan. Esse composto, ele é vermelho e ele é não difusível, ou seja, uma vez formado, ele fica na região onde ele é formado. Então, ele marca aquela célula viva. Enquanto que a solução de tetrazóleo, ela é incolor e ela é difusível, quer dizer que ela migra lá nos tecidos
da semente. Uma vez encontrando células vivas, a presença das enzimas catalisam a reação de redução e a formação, então, do trifenilformazan. Então, existe uma marcação do tecido vivo, quer dizer, aquele que respira. Existe uma série de vantagens do uso do teste de tetrazóleo e, segundo França Neto, que é um pesquisador do Brasil, aqui ele faz essas observações mais focado para sementes de grandes culturas, mas elas também são úteis para a utilização com sementes de orquídeas. Então, esse teste não é afetado por diversas condições que afetam o teste de tetrazóleo. Ele foca nas condições físicas e fisiológicas de cada semente individualmente, porque cada semente vai ter uma reação individual com o sal, né, de tetrazóleo. Não é afetado pela dormência. A dormência é um impedimento à germinação que acontece naturalmente nas sementes e é como uma defesa para que a germinação não ocorra em condições desfavoráveis para o desenvolvimento da planta. Ele é rápido, né? Os resultados ficam prontos em 1 ou 2 dias, dependendo da espécie, e é um teste que usa equipamentos simples e, de certa forma, baratos. E agora a gente vai ver que mesmo o microscópio esteroscópio que era necessário, com as tecnologias de captura de imagem e ampliação de imagens em softwares, em computador, a gente consegue ainda dispensar o microscópio esteroscópio. Então, as orquídeas, vamos focar agora nas orquídeas, elas são sementes muito especiais, em primeiro lugar, porque são muito pequenas. Alguns pesquisadores chamam até de dust seeds, quer dizer, sementes de poeira, né? Aqui eu tenho um scanner de uma gota contendo uma grande quantidade de sementes de orquídeas já coloridas pelo teste de tetrazóleo. E a gente consegue, então, ver que esse espaço aqui é de 1 milímetro, então várias dessas sementes apresentam menos de 1 milímetro de comprimento. Essas sementes são de Cattleya sanguiloba, tá? Escaneadas, né? Usando um scanner de mesa, e aqui a foto foi ampliada aqui no para mostrar a imagem para vocês. Bom, então, muito pequenas, elas apresentam de 0,31 a 24 microgramas de massa e de 0,05 a 6 milímetros de comprimento, de acordo com Ardit e Gani 2000. E uma característica muito interessante, elas não apresentam endosperma. Então, aquele endosperma, que é o tecido de reservas nutricionais para o embrião, não está presente nas sementes de orquídeas. Estão aqui mostrando que essa poeira nada mais é que uma grande porção de sementes de orquídeas.
Então, os embriões, eles são globulares e apresentam poucas células. E dentro dessas células, nós temos reservas lipídicas. Então, a reserva da semente de orquídea, ela é celular. Então, nós não temos um tecido responsável por conter essas reservas. As reservas estão dentro de cada célula que compõe o embrião e são principalmente lipídios. Então, aqui nós temos uma foto, né, de microscopia mostrando uma semente, né, de Cattleya lutgesi, mostrando aqui um detalhe do tegumento, mostrando que o tegumento são poucas camadas de célula, umas duas camadas de célula, e aqui mostrando o embrião. Ele está numa fase ainda bem inicial do seu desenvolvimento, de modo que ainda não a embriogênese não foi completa. Nós ainda não temos a formação dos cotilédones e o embrião ainda está preso a um suspensor. E são poucas células que compõem a semente de orquídea. E ainda essas sementes não apresentam em suas células as enzimas capazes de hidrolisar esses lipídios que compõem as reservas desse embrião. Então, vem aqui, né, uma grande questão, né? Como que essas substâncias de reserva vão ser hidrolisadas para permitir o desenvolvimento desse embrião durante a fase de germinação, né? Bom, então a resposta vem a partir de que a germinação das sementes de orquídeas na natureza acontece principalmente de forma simbiótica e artificialmente para condução em laboratório foi desenvolvido um método chamado germinação assimbiótica. E para a maioria das espécies, essa germinação ocorre um padrão uniforme de germinação e desenvolvimento. Então, essa sequência se dá a partir da imbibição, quer dizer, a semente entra em contato com o substrato úmido e passa a hidratar os seus tecidos por difusão, quer dizer, a água vai do substrato que está mais úmido para a semente que está menos úmida, estabelecendo ali, paulatinamente, um equilíbrio. A partir daí, se observa a ruptura da testa, quer dizer, daquele envoltório da semente e o desenvolvimento de uma estrutura que recebe o nome de protocórmio. Se essa ocorrência, né, essa sequência de germinação estiver acontecendo in situ, quer dizer, no ambiente lá da orquídea, vai ocorrer a infecção por um fungo simbionte. E esse fungo simbionte é que vai produzir a hidrólise das substâncias de reserva lá do embrião, né, e transferir açúcares para o crescimento desse embrião. E aí vem a formação do protocórmio e depois a formação de folhas que geralmente acontecem antes da formação das raízes. E as raízes também
conterão esse simbionte, esse fungo, que é um fungo micorrízico, e que vai colaborar para o crescimento dessa orquídea durante toda a vida dela, via essa simbiose, né, com esse fungo micorrízico, que lá mais para frente vai também ajudar a transferir do meio para as células da raiz substâncias nutritivas, como fósforo e outros elementos de nutrição mineral de plantas. Quando essa germinação ocorre in vitro, a gente chama de germinação assimbiótica. Vai mais ou menos ocorrer nessa mesma sequência, com uma questão que é: nós precisaremos aqui, na germinação assimbiótica, de um meio de cultura que tenha fonte de carbono, açúcar, para permitir o crescimento desse embrião sem a presença do fungo simbionte. Bom, aqui então mostro para vocês uma sequência de germinação assimbiótica de uma Cattleya purpurata, em que a gente observa aqui desse campo marcado de vermelho o início do processo de imbebição. No caso de Cattleya, a gente já consegue observar que o embrião desenvolve aquele pigmento chamado, né, o pigmento clorofila, e ele fica num tom esverdeado. Isso não acontece em todas as sementes de orquídeas. Em terrestres, isso não ocorre. E aí a gente então vem para o desenvolvimento do protocórmio, onde a gente já começa a ver as primeiras folhinhas primárias. E aqui vem então a sequência: 7, 14, 21 dias. Então, nesse caso, com 21 dias, a gente já observa uma boa formação de protocórmios. E nessa sequência, a gente chega até 70 e 77 dias. Porém, se a gente, nessa forma simbiótica, se a gente não fizer a troca para um outro meio de cultura, nós observaremos a deterioração dos protocórmios formados. E a partir dessa sequência de imagens, a gente consegue ver que algumas sementes não germinam, né? Então, eu mostro aqui para vocês uma sequência de sementes que não germinaram, porque como as fotos foram tiradas sempre na mesma posição, é possível acompanhar sementes que não germinaram, né? E aqui, então, um protocórmio que já morreu, porque mais ou menos aqui por essa fase, a gente teria que ter transferido esses protocórmios para um novo meio de cultura. Aqui, uma maneira que a gente desenvolveu para fazer a contagem do teste de germinação, onde a gente marca de vermelho, a partir de softwares do tipo Photoshop ou Paintbrush, a gente consegue marcar os pontinhos vermelhos que são os protocórmios, então indicando sementes que germinaram, e a gente consegue marcar aqui sementes que não germinaram, e até mesmo debris, quer dizer, sementes vazias. Tá? Bom, então aqui, falando um pouquinho do teste de germinação para vocês, porque a gente precisa entender que a germinação assimbiótica, ela apresenta algumas vantagens, como a não necessidade do fungo e a produção em larga escala. Mas, né, as desvantagens estão relacionadas que pode demorar mais que a germinação
simbiótica, e o sucesso dessa germinação depende do meio de cultura. Embora a gente conheça vários meios de cultura que podem ser usados para sementes de orquídeas, o desenvolvimento dessas sementes não é igual para todos os meios. Então, cada espécie responde melhor a um meio de cultura específico. E a necessidade de um laboratório com algum tipo de equipamento, porque vários desses meios é necessário medir pH, então tem alguns complicantes na produção desses meios de cultura. Então, essa demora no processo de germinação pode ir de aproximadamente um mês para as catleias, até mais de 3-4 meses para algumas espécies que são terrestres, de clima temperado. Bom, agora a germinação simbiótica precisa da semente encontrar aquele fungo específico para que esse fungo estabeleça com a semente uma relação simbiótica e passe a transferir os açúcares para o crescimento desse embrião. Aqui a gente tem um trabalho de uma aluna de doutorado do professor Nelson, chamada Joyce, e ela conseguiu isolar vários fungos micorrízicos, alguns que conseguiram fazer essa simbiose com várias espécies de orquídeas e outros, né, outras orquídeas que só conseguiu estabelecer essa associação com um único fungo micorrízico. Então, esse é uma dificuldade, mas quando se consegue essa associação, a germinação tende a ser mais rápida e a plântula, quando transferida para o ambiente, tende a ter também um desenvolvimento mais rápido e uma melhor aclimatização das mudas. Então, como vantagens da germinação simbiótica, nós poderemos tê-la mais rápida e uma aclimatização mais rápida e também eficiente da muda quando transferida para o ambiente. Mas existe essa dependência de fungos específicos e um outro problema é a manutenção desses fungos em culturas. Mas a gente, quando trabalha com orquídeas, nós precisamos das sementes, tanto quando o objetivo é conservação de bancos de sementes, que podem ser para uso rápido, como nos casos dos laboratórios comerciais, alguns colecionadores, né, que precisam conservar as sementes, mas por um período não tão longo. Às vezes é necessário a conservação de longo prazo, quando se pensa em conservação de biodiversidade, em estabelecer um banco de sementes para futuras reintroduções. Existe o uso das sementes para o cultivo, simplesmente produção de mudas para abastecer o mercado dos colecionadores, o mercado da produção comercial de flores, né? E os cultivadores que estabelecem coleções, né? Coleções de plantas em vivo e que apresentam ali uma fonte tanto de coleta de sementes quanto de abastecimento do cultivo ou da conservação de maior
prazo, né? Estabelecimento de bancos de sementes. Então, a semente apresenta uma função muito especial dentro dessa cadeia. Um único fruto pode conter centenas de sementes. Muitas sementes podem ser armazenadas em espaço pequeno, né? Alguns potes. Dentro de um freezer, por exemplo, é possível armazenar uma grande quantidade de espécies, de variedades, de sementes, de híbridos, enfim. E a grande maioria apresenta semente ortodoxa. O que quer dizer isso? Que é uma semente que tolera armazenamento com baixo conteúdo de água, por volta aí de 6% de teor de água, em uma atmosfera seca, quer dizer, com baixa umidade relativa. Se a gente conseguir essas duas questões, a gente prorroga o tempo de conservação dessa semente. Aí vocês vão me perguntar, e a longevidade da semente de orquídea? A longevidade ainda está sendo estudada. Já é certo que elas se conservam bem por prazos de um ano, dois, até mais. Mas assim, conservação por 50, 60, 100 anos ainda é uma dúvida na ciência. É provável que sim, mas ainda não temos estudos realmente de longo prazo para termos uma resposta assertiva em relação a isso. Então, essas sementes têm uma grande aptidão para armazenamento e bancos de germoplasma. Mas quando a gente fala em armazenamento, vem as perguntas: que sementes levar para esse armazenamento? Sabemos que o armazenamento durante o armazenamento, ocorre o processo de deterioração, que é constante e irreversível. E o armazenamento, ele ameniza esse processo, quer dizer, a velocidade desse processo. Mas um ponto fundamental é a qualidade inicial destas sementes. Então, durante a deterioração, uma série de eventos acontecem nas sementes, né? Começando com a perda da permeabilidade seletiva, enzimas menos eficientes, degradação de DNA, cromossomos acumulando mutações, mudança na composição química e acúmulo de produtos tóxicos. As membranas são bastante ricas em lipídios e que é um produto relativamente instável em termos de conservação, muito suscetível às oxidações. Então, armazenamento de sementes de orquídeas, a gente já chegou a um consenso que precisa levar em consideração um teor de água na semente de aproximadamente 6%, que a gente consegue usando uma umidade relativa, quer dizer, um ar com pouca água em suspensão, quer dizer, com uma umidade relativa em torno de 15%. Isso a gente pode conseguir numa mini câmara contendo sílica gel ou até mesmo um arroz bem desidratado, seco lá no forno, deixa esfriar e aí pode-se colocar em potes e esse pote bem fechado vai ter uma umidade relativa baixa e que vai permitir a dessecação dessa semente. E as sementes ainda podem ser colocadas em temperaturas como geladeira, 5 graus, freezer, menos 18, ou até nitrogênio líquido. Em laboratórios, em bancos de germoplasma, em universidades, é mais fácil
é fácil conseguir o nitrogênio líquido e estabelecer essa condição. Em laboratórios menores ou até mesmo cultivadores e colecionadores, é mais fácil a geladeira ou o freezer de menos 18. O segredo da conservação de semente é a semente bem dessecada. Aqui a gente tem um experimento conduzido por Henling, em que a gente conseguiu, para grande maioria aqui, quer dizer, grande maioria não, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete espécies diferentes de Cattleya, testando a temperatura de quarto, né, de laboratório, a 5 graus, menos 18 e nitrogênio líquido, nós conseguimos o tempo, né, para perda de metade da qualidade inicial. A gente conseguiu, por exemplo, para alguma espécie, 1.300 dias, quer dizer, para perda de metade da qualidade inicial. E aqui a gente reforça, então, que a qualidade inicial da semente tem um valor muito grande. Para quase todas as espécies, a gente conseguiu conservar, né, até metade da perda da viabilidade, um prazo aqui superior a um ano, mostrando que essas sementes poderiam ser guardadas por um ano e meio ou até um pouco mais. Então, quais sementes armazenar? Então, a gente precisa testar a qualidade da inicial da semente, ou pelo teste de germinação, ou pelo teste de tetrazóleo. E o teste de tetrazóleo tem a vantagem de ser rápido, né? Conseguimos resultados em um ou dois dias. E aqui mostrando que quando uma semente tem alta qualidade, ela se conserva bem por mais tempo no armazenamento. Se a gente já começa com uma semente com menor qualidade inicial, ela vai ter uma perda de qualidade num período menor de armazenamento. Então, como que nós vamos conduzir esse teste de tetrazóleo? Começamos, então, com a amostragem, utilizando duas repetições de 10 miligramas de semente. Duas pitadas de semente. E a gente vai colocar em seringas ou em tubos Eppendorf de 1,5 ml. Essa seringa é aquela usada para aplicação de insulina, que é geralmente de fácil acesso. Bom, precisamos fazer o preparo da solução de tetrazóleo, onde a concentração mais utilizada geralmente vai de 0,1 até 1%, né? As mais utilizadas. Para essa solução, a gente precisa de conseguir que essa solução fique em um pH entre 6,5 e 7,5. E aí a gente pode usar água, quando a água estiver dentro dessa faixa, ou fazer o preparo de uma solução tampão de fosfato. Eu não vou detalhar todo o preparo da solução tampão, porque vai ficar aqui no slide, e aqui está bem esmiuçado passo a passo. Bom, aí, para a gente produzir a solução tampão, a gente mistura 400 ml da solução 1 com 600 ml da solução 2, e aí a gente tem a solução tampão fosfato. Para, então, fazer a solução de tetrazóleo na concentração de 1%, a gente usa 10 gramas de sal de tetrazóleo em 1.000 ml ou 1 grama em 100 ml.
E se a gente for usar uma solução de trabalho de 0,1, a gente vai fazer a diluição. Então, a gente pipeta 100 ml da solução estoque de 1% e dilui até chegar em 1000 ml. E assim a gente faz para obter as demais concentrações, se forem necessárias. Para a orquídea, a gente costuma usar direto a concentração de 1%. Bom, o pré-condicionamento. Então, a gente precisa fazer a ativação da respiração, ativando as enzimas desidrogenase. Então, nós fizemos em 2011 um primeiro experimento, né, publicável, com Catleia tigrina e Catleia valqueriana, nas quais a gente fez um teste de usar um pré-condicionamento com 10% de sacarose por 24 horas. Então, em vez de colocar essa semente para embeber em água, nós usamos uma solução 10% de sacarose e deixamos essa semente por 24 horas. Por quê? Porque a gente precisava ativar a respiração. A gente lembrou que essas sementes não apresentam aquelas enzimas necessárias para fazer a hidrólise das reservas lipídicas e, portanto, a gente precisava dessa sacarose para ajudar a ativar as enzimas desidrogenases da respiração. Bom, aí, desse primeiro trabalho, nós chegamos à conclusão que aqui as sementes estão pré-condicionadas com a sacarose e aqui elas não estão pré-condicionadas. Então, a gente chegou à conclusão de que o pré-condicionamento era importante. Então, deixamos 24 horas as sementes em contato com a solução de sacarose para depois colocar essa semente com a solução 1% de tetrazóleo. Deixamos mais, aqui varia de 6 horas até 24 horas que nós testamos e aí a gente consegue bons resultados. Então, as principais conclusões de Rosome 2011 foi pré-condicionamento com 10% de sacarose promoveu a coloração da semente, deixando a distinção de viabilidade mais fácil. E a concentração de tetrazóleo maiores que 0,25% e períodos maiores de 6 horas foram suficientes para aquelas catleias que foram estudadas nesse primeiro trabalho. Bom, então aqui, né? Então a gente coloca 10% na solução de sacarose, 24 horas, 25 graus. Depois troca, lava a semente. Por isso que a gente usou aquela seringa que facilita esse processo, porque a semente não sai. Quando a seringa está com a agulha engatada. Então, a gente consegue sugar a solução e desprezar outra solução. Então, fazendo a troca, tira a sacarose e introduz o tetrazóleo 1%. Deixa 24 horas, mais ou menos a 28 graus, no escuro, porque o sal de tetrazóleo, a solução, ela oxida na presença de luz. Então, sempre que coloca a solução de tetrazóleo, tem que colocar no escuro. E uma vez a solução de tetrazóleo sendo feita, ela também tem que ser conservada no escuro e em geladeira. Aí a gente acabou ampliando esses estudos para uma quantidade maior de espécies e agora confirmando o benefício do pré-condicionamento. Então, essa foto A, as sementes não foram pré-condicionadas, na foto B, as sementes foram pré-condicionadas.
tá? E aqui mostrando que a gente consegue fazer o benefício da digitalização da imagem. Depois que as sementes já estão coloridas, a gente tira a agulha da seringa e coloca uma gota numa plaquinha de vidro. Essa plaquinha de vidro pode ir para um scanner de mesa normal, né, 3.600 dpi, e depois que a gente tem essa imagem escaneada, a gente pode ampliar porções dessa imagem para fazer a conta, né, de quantas sementes a gente tem no campo, no total, e quantas estão coloridas, que são essas vermelhinhas, e quantas estão descoloridas. Então, as sementes coloridas são as viáveis e as sementes descoloridas são as não viáveis. Se colocarmos um cartão azul na tampa do scanner, a gente consegue, então, esse fundo azul na imagem escaneada, que facilita a distinção do fundo azul com o vermelho. E lembrando que, como essas sementes elas são compostas por algumas células, e essas células são, em geral, totipotentes, a gente não precisa ter a coloração integral da semente para considerá-la viável. Bom, e como fazer o teste de tetrazóleo em sementes que têm carapaça e em sementes que têm tegumento escuro? Bom, então aí veio um outro estudo, né? Aqui eu tomei emprestado uma foto de microscopia de Su e Li, de 2012, e nessa imagem a gente ele mostra que nós temos um tegumento mais externo e um tegumento mais interno. Esse tegumento mais interno é o que a gente chama de carapaça. Ele é um tegumento interno que é conhecido como carapaça. E ele torna essa embebição mais lenta, né? E é uma defesa de algumas sementes para a germinação, para impedir a germinação num ambiente que ainda não esteja adequado para o crescimento da planta. Bom, então, como resolver esse impasse? Então, nós conseguimos, então, descobrir que existe a possibilidade, aqui a gente usou uma orquídea chamada Dactylorhiza fuchsii, e ela apresenta essa carapaça. Então, a maneira que a gente achou para driblar o problema dessa carapaça foi conduzir o teste de tetrazóleo, fazendo o primeiro passo, que seria a utilização de sacarose 10%, 24 horas para a embebição. Depois, uma escarificação com hipoclorito. E aí a gente testou diversos tempos para essa escarificação, que foi 2,5, 5 e 10 minutos. E a gente chegou à conclusão que 2,5 foi o melhor tempo para usar o hipoclorito. 2,5 minutos, aí depois a gente coloca essas sementes em contato com a solução de tetrazóleo 1%. Aqui a gente ainda fez um teste de usar com vácuo e sem vácuo, e por alguns minutinhos usar o vácuo, não é por muito tempo, né? Aqui o vácuo não é por muito tempo, e depois deixa em tetrazóleo 1%, 24 horas, 40 graus no escuro. Aí,
aperfeiçoando essa metodologia, né? A gente, então, definiu que podemos usar o pré-condicionamento com 10% de sacarose 24 horas, depois escarificação com 0,5% de hipoclorito, 2,5 minutos, depois a gente pode usar o vácuo ou não, tá? Mas aqui é o vácuo de uma atmosfera e aqui de meia atmosfera. Então, se usarmos o vácuo, melhora um pouquinho, mas o vácuo não seria obrigatório, né? E aí a gente então faz as 24 horas em contato com a solução de tetrazóleo a 40 graus no escuro. E aí, então, a gente consegue ter uma visualização melhor. Então, olha bem, aqui são as sementes controle, quer dizer, sem fazer a escarificação. Então, a gente vê que fica muito difícil observar sementes coloridas pelo teste de tetrazóleo, e aqui imagens em que a gente consegue aqui, a partir desse uso da escarificação, observarmos imagens muito mais nítidas do teste de tetrazóleo. Aqui a mesma coisa, a diferença entre a figura anterior e essa é o uso de meia atmosfera ou uma atmosfera de vácuo. Agora, a questão das sementes com o tegumento escurecido. Então, aqui a gente tem uma foto de Wanda, mostrando que o tegumento é meio marronzinho. E aqui, Vanilla, que é uma semente muito escura. Para Vanilla, a gente ainda não chegou a um método, porque realmente o tegumento é muito escurecido. Para outras que têm um tegumento não tão escurecido, né? Porque esse tegumento interno apresenta acúmulo de material escuro, rico em lignina. Então, o que que a gente conseguiu fazer? Nós conseguimos determinar que é interessante usar o pré-condicionamento, que seria 10% de sacarose 24 horas, né? Depois a gente faz o contato com a solução de tetrazóleo 1%, 24 horas, 40 graus no escuro. E o terceiro passo é conduzir a descoloração do tegumento com hipoclorito. Aí o tegumento ele fica mais translúcido e a gente consegue ver o embrião interno colorido pelo tetrazóleo. Aí a gente usa o hipoclorito 0,5% e aqui não deu diferença entre usar 5 minutos, 10, 15 e até 20 do hipoclorito, tá? E aí, olha bem como a gente consegue, aqui é o controle sem uso da descoloração com hipoclorito e aqui usando a descoloração do hipoclorito, tá? Então, a gente consegue melhorar bastante a visualização das sementes, né? Então, aqui, essa foto que ficou muito boa é usando 0,5% do hipoclorito por 10 minutos, e aí a gente consegue observar bem as sementes coloridas pelo teste de tetrazóleo. E era isso, né? Eu dei uma ideia geral tanto da necessidade de determinar a qualidade de sementes antes de armazenar essas sementes e alguns avanços que a gente tem conseguido com o uso do teste de tetrazóleo para essa finalidade. Agradeço a oportunidade e termino por aqui.
para avanzar en nuestras investigaciones. Blanca, se apagó mi computadora. Bueno, a ver, ahorita un momentito para ver si hay preguntas. Sí. ¿Sí me oyes? ¿Sí me oyes? Sí, estoy oyendo bien. Blanca, se apagó mi computadora. Ah, pero no es que a ver, es que estoy teniendo ahorita un problema técnico, permíteme un momento. Mas, no, yo estoy te viendo. ¿Tem imagen? Estoy teniendo un problema técnico, se apagó mi computadora, permíteme un momentito. Ceci, muchísimas gracias por tu presentación. Te están saludando de varias partes de Colombia. Saludos desde México, Veracruz, desde México. Buenas tardes. Buenas tardes, buenas tardes. Boa tarde. Obrigado por la conferencia. Dice muito obrigado. Mario Londoño. Eu é que agradeço. Rodríguez, buenas tardes. Saludos desde Panamá. Gracias desde Azorquizán, gracias por la información, gracias Ceci por la conferencia, gracias, excelente, muchas gracias. Te agradecen muchísimo, al parecer ahora no hay ninguna pregunta a través del chat, no sé si nuestros amigos quieren realizar alguna pregunta respecto a la conferencia de Ceci. Creo que es muy interesante empezar a difundir todos estos temas relacionados con las semillas de las orquídeas. Ahora que tenemos más tiempo de estar en redes sociales, hemos visto en grupos, en diferentes grupos, que a la gente le ofrecen semillas de orquídeas. Ahora sí me oyes, Carolina, ¿me oyen ahora? Ovimos. Súper. Bueno, uy, problema técnico. Mira, me sobrepasó la tecnología hoy. A ver un momentito, me rebasó. No pasa nada. Es que, así andamos. Como se apagó mi computadora, me quedé nerviosa. En este momento. Ya. No te preocupes, si aquí te estamos esperando. Le contaba a Ceci que por ahora no hay preguntas, hay muchos agradecimientos por compartir su conocimiento, por su conferencia, y que estamos muy interesados en seguir difundiendo toda esta información sobre las semillas de orquídeas, que digamos son un tema bien importante para que la gente les aprenda a conocer cómo son, a saber su viabilidad. Sí. Eu é que agradeço e já deixei os três artigos que mais versam sobre os nossos estudos com tetrazóleo compartilhados na apresentação, mas se tiverem dúvidas e quiserem entrar em contato conosco, por favor, deixei os contatos e a própria comissão organizadora tem os contatos e podem nos dirigir questões, tanto a mim quanto ao professor Nelson. Estamos disponíveis. Muchas gracias. Bueno, rápidamente, rápidamente contarles que el tetrazóleo para las personas que están un poquito fuera de esto es una prueba que se hace para medir si las semillas de las orquídeas son viables, como les dije hace un rato. Si sirven para meter al laboratorio o no sirven para meter al laboratorio. Ceci, muchísimas gracias por una charla muy interesante. Al menos yo aprendí un montón, de verdad, con tu charla. Muchas gracias. Muchas gracias, de verdad. Y gracias por haber aceptado nuestra invitación y haber venido a darnos una charla tan interesante. Más, gustaría ya de dejar... Muchas gracias, Ceci. Muito obrigado e convido também para que venham palestrar conosco num futuro próximo. Claro que sim. Muchas gracias. Muchas gracias. Gracias. Seguimos con la ponencia de Eduardo sobre las plantas mexicanas. Nos vemos en la otra sala. Chao, chao.